sensação de que se Deus nos desse a vitória, nós voltaríamos para tirar a população aqui da lama, tirar a população da poeira e dar muito mais dignidade aos moradores aqui do Mirante do Andaiá. Prefeito Rogério Andrade, 100% das ruas calçadas do Mirante do Andaiá? Com certeza, 100%. As obras todas concluídas, aqui nós fizemos a pavimentação, fizemos passeios, colocamos meio-fios e a população feliz, graças a Deus, e a gente mais feliz ainda. E vamos seguir nessa marcha de toda semana, entregando ao povo de Santo Antônio de Jesus mais obras e mais obras concluídas. Prefeito, falando sobre esse recurso, já que eu soube, assim por alto, que foi uma verba já perdida e o senhor conseguiu recuperar. E então a população agora agradecendo. Humberto, para ser muito sincero, eu não sei o detalhe, porque já são mais agora 202 ruas, 202 obras concluídas na cidade que nós entregamos. Não é humanamente possível lembrar o detalhe de cada uma. Um dia desse até um correligionário meu ficou chateado, porque eu cheguei numa inauguração e esqueci de dizer que foi o deputado que tinha ajudado a conseguir. Porque a gente junta todas as emendas, a gente junta todos os recursos e pega esses recursos, forma um bolo só e aí vai atendendo de acordo com a prioridade da população e principalmente de acordo com o que nós nos comprometemos lá atrás. Então a nossa meta é voltar onde nós passamos, resgatando e cumprindo cada compromisso que nós firmamos no passado para que a gente possa continuar tendo a credibilidade e merecendo a confiança do povo dessa terra. Prefeito, além da pavimentação, um sistema também de drenagem, foi construído nessa obra. É, drenagem, pavimentação, a maioria das ruas que nós pavimentamos, grande maioria, também tem drenagem. Algumas que o projeto não previa, mas que a gente tem feito com os recursos próprios da cidade. Fizemos muita drenagem em Santo Antônio de Jesus nesses 3 anos, muita mesmo. Procura nos locais que realmente tem necessidade, mesmo que não tenha sido previsto num projeto, mesmo que não tenha vindo recurso federal para isso, a gente tem procurado, dentro do possível, fazer a drenagem com os recursos públicos do município. Prefeito, sendo entregue hoje a pavimentação do Mirante do Andaiá, quais as próximas obras a serem entregues nesse primeiro semestre? Nesse primeiro mês ainda, nós vamos entregar 7 escolas recuperadas. Já tem um cronograma dessas entregas. Se não me falha a memória, dia 6, daqui a uma semana, nós estaremos entregando escola totalmente reformada, atendendo a reivindicação dos alunos, atendendo a reivindicação dos pais, atendendo a reivindicação dos professores, demais servidores das escolas municipais. São 7 que estão na iminência de serem entregues, nós entregaremos ainda no mês de fevereiro e também estamos organizando para entregar, espero que ainda no mês de fevereiro, as obras de quase todas as ruas lá do Barro Vermelho. Em seguida iremos entregar as ruas da Inaclap, em seguida nós iremos entregar todas as travessas da Rua da Alegria e nós já concluímos. Estamos agora na Rua São José, que não é travessa, é aquela rua direta. Você sai ali do Andaiá e vai direto para a Rua da Alegria e entra passando de rente, vai para a Rua São José. E seguindo nessa marcha de entregar as obras à população de Santo Antônio de Jesus e outras que nós vamos começar. Breve, nós reuniremos a imprensa para anunciar mais 2,5 milhões de pavimentações novas que não iniciaram ainda. Nós iremos anunciar à população de Santo Antônio de Jesus e levar a boa notícia para os moradores dessas ruas. E eu acho que o povo hoje não duvida mais de que nós iremos pavimentar 100% das ruas de Santo Antônio de Jesus, porque já entregou 202 em 3 anos, vai entregar o pouco que resta nos próximos anos aí, com fé em Deus. Prefeito Rogério Andrade, Santo Antônio de Jesus é uma cidade muito importante, que tem avenidas também importantes, entre elas a Avenida CM, Barros de Almeida, Juracy Magalhães, e hoje mesmo eu acompanhava de perto o andamento da segunda etapa da Rua da Linha, com muitos homens trabalhando. O que falar sobre essas avenidas e esta segunda etapa da Rua da Linha? É falar que a população pode observar, como aqui hoje no Mirante, que não dá para se fazer todas as coisas ao mesmo tempo,
Mas o importante é que não tem nenhuma obra abandonada no nosso governo. Ao contrário, até as obras do passado que foram abandonadas, nós resgatamos e estamos entregando todas. A exemplo dos postos de saúde que nós encontramos abandonados, os postos na gestão passada, e nós estamos concluindo as obras dos postos de saúde da gestão passada que foram abandonadas. Assim, a Rua da Linha começou já a terceira etapa, o canteiro central já está tomando uma outra forma, tendo uma outra impressão das pessoas. E, esqueci de dizer para vocês, das três emissoras que estão aqui presentes da cidade, que no dia 2 de fevereiro, agora, 1 ou 2 de fevereiro, daqui a 2 ou 3 dias, estará publicado no Diário Oficial a licitação para selecionar a empresa que vai fazer a Praça São Benedito, que é um compromisso nosso. Não só devolvemos o recurso ao governo do estado, o recurso que a gestão passada recebeu o dinheiro e não fez, e aí nós tivemos que devolver os recursos ao estado, mas conseguimos novos recursos, já iremos publicar a licitação da Praça São Benedito, vamos publicar lá da Juraci Magalhães, vamos publicar da Barro de Almeida, e é obra para todo lado. E agora, aqueles que torciam contra, diziam que as obras não estavam sendo concluídas, agora é tome obra concluída nos quatro cantos de Santo Antônio de Jesus. Prefeito, para a gente finalizar, as obras de reforma da Prefeitura Municipal de Santo Antônio de Jesus, como está o andamento e já existe previsão para a entrega dessa reforma? A todo vapor, só que a parte interna da Prefeitura, a empresa está cumprindo direitinho com o contrato, a empresa está cumprindo direitinho com todo o cronograma da obra, e dentro em breve eu vou poder receber a imprensa de Santo Antônio de Jesus, o povo de Santo Antônio de Jesus, e todos, não mais nas secretarias como eu recebo, Secretaria de Saúde, Secretaria de Fazenda, Secretaria de Infraestrutura, mas receber na sede própria da Prefeitura Municipal, que nós encontramos totalmente deteriorada, com parecer do CREA pela interdição da Prefeitura, e aí nós seguramos até quando não deu mais, nós tivemos que desocupar a sede da Prefeitura Municipal e autorizar a reforma da mesma com recursos próprios do Tesouro Municipal, que não é nada fácil nesse momento de crise. O lustre caiu, a escada desmoronou, enfim, o prédio estava todo deteriorado, com o parecer do CREA pela interdição daquele prédio, e graças a Deus nós estamos tocando essas obras. Também não poderia deixar de dizer ao povo de Santo Antônio de Jesus que nós vamos fazer uma grande festa no mês de março para entregar, com fé em Deus, abrir a UPA, que foi um compromisso nosso e que a população tanto espera. Vamos entregar também a UPA à população de Santo Antônio de Jesus. Será no momento, será em março, com fé em Deus. Tome UPA funcionando.